canal Doutrina da Mensagem, tenho o prazer de apresentar a todos o audiolivro Tempo de Decisão. Este sermão foi entregue no dia 18 de abril de 1959, no Templo Angelus, em Los Angeles, Califórnia, por William Marion Branham. Um profeta Deus mandou com uma mensagem sincera. Como assim diz o Senhor: meu irmão, a hora é esta. Se você quiser voltar, Jesus morreu no Calvário para os seus ele salvar. Senhor, que esta possa ser uma outra noite de verdadeira adoração, que o Espírito Santo possa entrar em nossos corações, como ele tem estado durante a semana e os dias que nós temos estado aqui, visitando este amável Templo Angelus. E nós oramos, Pai Celestial, que Tu abençoes este lugar e que isto possa permanecer como um memorial até que Jesus venha, a contribuição para uma mulher que creu e serviu a Ti. Nós Te agradecemos por todas estas coisas. Possa este grande ministério que ela começou nunca terminar até a vinda do Senhor. Glória seja dada a Ti esta noite, Senhor, pela cura dos enfermos. E aqueles aqui, que talvez não Te conhecem, pelo perdão de seus pecados, possa esta ser a noite que eles Te aceitarão. Conceda isto, Senhor, porque nós o pedimos, no nome de Jesus. Amém. Assentem-se. No nome do Senhor Jesus Cristo, vejo que tem começado a pôr alguns lenços aqui em cima. Toda noite eu procuro orar por estes lenços. E agora, se você não trouxe seu lenço aqui em cima, e você gostaria que eu lhe enviasse um, isto não será um lenço, apenas tiras de pano que eu tenho orado sobre elas. Apenas escreva para o meu endereço pela Caixa Postal 325, Jeffersonville, Indiana. Algumas pessoas, eu mando milhares destas por semana, elas vão ao redor do mundo todo. Agora, eu não estou te dando este endereço para te cobrar ou para... Todas estas coisas são grátis. Não há preço algum nisto. Isto é simplesmente para ajudar você. Nós não temos nenhum programa de rádio. Não temos nada, não solicitamos nada para vender. A única coisa que queremos fazer é tentar ajudá-lo. E então se você quer um dos lenços, as pequenas peças que temos orado sobre elas, e agora, muitas pessoas ungem essas peças que... Isso é certo. Algo que Deus abençoará, estou certo disso. Mas você notará nas Escrituras, Paulo nunca as ungiu, eles simplesmente pegavam-nas de seu corpo, lenços e aventais, e assim, os doentes eram curados. E apenas recordando de um testemunho que eu recebi da Alemanha há algum tempo atrás. Uma pequena mulher tinha estado... Tinha artrite e ela tinha estado em cadeiras de rodas por, muitos anos. E isto foi muito formoso quando o meu assistente alemão interpretou isto e me enviou. Sua carta retornou. Ela pegou aquela pequena peça e eu tenho lá. Nós temos um círculo de oração que oram a cada 3 horas ao redor do mundo. E 24 horas, é claro. E assim... Ela pegou esta pequena peça e alfinetou-a nela. E tinha ali com ela as pessoas e seu pastor, e todos eles oraram, e eles. Ela confessou tudo o que sabia, que já tinha feito de errado. Então, assim que pegou naquela pequena peça presa nela, disse: agora você, senhor demônio,
você está acabado. Ela se levantou e foi correndo pela casa sem a cadeira de rodas. Isto é simples. Ela disse, agora, senhor demônio, você está acabado. Ela foi caminhando. Isto é certo, vê? Apenas, nós tentamos fazer Deus tão complicado que as pessoas não podem tocá-lo. É a maneira que eles perdem isso. Ele é. Isto é tão simples. Deus fez isso tão simples. Eu creio que a Escritura diz em algum lugar, Gil, nem mesmo um tolo erraria. Isso é tão simples. E quando nós fazemos isto complicado, então nós saímos fora do seu prumo. Vê? Seu programa é real. Apenas, Deus habita entre seu povo em simplicidade. Apenas o mínimo que você possa estudar ou tente entender o porquê, você apenas não faz isso. Você o toma em sua palavra como uma criança e vai adiante. Eu quero ler apenas um. Para um tema esta noite, a primeira frase do versículo 48 do capítulo 24 de Gênesis. E inclinei minha cabeça e adorei ao Senhor. Nós tivemos um dia bastante árduo. Nós tivemos um glorioso tempo no café da manhã esta manhã e nós tivemos um grande momento de companheirismo. Possa Deus sempre abençoar este movimento dos homens de negócios cristãos e nós os amamos. Eles têm feito um grande trabalho tentando ajudar a igreja a ver, para apenas bondosamente, como eu diria, sendo um menino do campo, nós costumávamos pegar a carroça montanha acima e nós, o que eles chamam, ajudar a roda. Quantos sabem o que é ajudar a roda? Bem, eu poderia simplesmente tirar meu paletó e pregar só de camisa esta noite, como muitos de vocês que são do campo. Então, ajudando a roda, isto é o que eu penso que os homens de negócios cristãos estão fazendo, ajudando a roda, simplesmente para ajudar a segurar a carga enquanto a igreja a puxa montanha acima. Nós temos estado falando nas últimas 3 noites sobre Abraão. E ontem à noite nós deixamos Abraão no topo da montanha com seu pequeno filho, Isaque, cuja vida foi poupada, um formoso quadro de Deus o Pai, oferecendo ali em cima seu próprio filho. Ele não poupou seu próprio filho. E como este Deus tinha? O grande Criador, Jeová Jire, tinha criado um carneiro num piscar de olhos. Agora, o carneiro não estava lá quando Abraão estava pegando as pedras e colocando-as juntas, ou ele teria ouvido isto. Mas somente quando ele estava pronto para tirar a vida de seu próprio filho, então o carneiro estava atrás dele, berrando com seus chifres enganchados nas nasvinhas ou o ar, arbusto ou o que quer que fosse que estivesse no topo da montanha. E nós comentamos, por quê? Como aquele carneiro chegou até lá? Porque ele estava pelo menos uma centena de milhas, 160 quilômetros, NT, da civilização entre as bestas selvagens. E o carneiro não poderia estar no topo da montanha, onde não havia nem água ou grama. Assim você vê, ele foi colocado lá por Deus, porque ele é Jeová Jire, o Senhor proverá para si mesmo um sacrifício. E ele é tão Jeová Jire esta noite quanto ele foi então. E se ele é Jeová Jire, ele é Jeová Rafa também, um outro nome redentor o qual é Jeová, o curador. Estes são nomes compostos de Jeová e eles são absolutamente inseparáveis. Ele é Jeová, nosso escudo, Jeová nosso amparo, Jeová nossa bandeira, Jeová nosso curador, Jeová nosso sacrifício. E você não pode separar estes nomes, porque se ele cessar de ser Jeová Rafa, então ele não é Jeová Jire. E se ele ainda é Jeová Jire, ele ainda é Jeová Rafa, ambos salvador e curador. E então, esta noite, nós vamos tomar como tema Tempo de Decisão. E aqui no capítulo 24, nós vamos descer ao lugar daquele garoto, que foi poupado na montanha, e um cordeiro foi oferecido em seu lugar, Deus falando que ele ofereceria seu próprio filho. Então a mãe deste garoto tinha morrido, Sara, e o pai estava ficando velho. E houve um tempo quando Abraão teve que fazer uma decisão com que tipo de pessoa seu filho se casaria. E eu acho que é uma boa norma para os filhos de Abraão. Agora, ele não queria que seu filho se casasse com uma mulher cananeia. Viria um tempo quando ele teria que fazer aquela decisão. E há vezes em que nós somos forçados a fazer uma decisão.
E, às vezes, quando nós somos forçados a dizer sim ou não. Isto vem para todos nós. Abraão teve este tempo para decidir quem ele ia escolher para ser mulher de seu filho, porque ele sabia que ele foi um filho prometido e que a linhagem do sangue deveria manter-se limpo até a vinda do Messias. Então, ele enviou Eliezer, seu servo leal. E então, Eliezer, o servo de Abraão, o qual tinha sido seu mais velho e fiel servo. E Abraão chamou Eliezer e o fez colocar sua mão em sua coxa e jurar pelo Deus do céu, que ele não deixaria Isaque casar com uma mulher cananeia, que ele iria à família hebreia, alguma do povo de Abraão, e escolheria uma esposa. E então, quando Eliezer reuniu seus camelos e começou a jornada, então ele chegou a um ponto onde ele teve que fazer uma outra decisão. E aquela decisão foi se ele ia usar seu próprio julgamento ou se ele ia confiar no julgamento de Deus. E isso é o que virá para cada um de nós antes de deixarmos este edifício esta noite, especialmente vocês, pessoas aqui que estão enfermas e aflitas. Isto, você é forçado a uma posição. E Eliezer, depois de ter chegado a AOS portões da cidade, agora ele ia tomar seus próprios intelectuais para tentar escolher, talvez, o que ele pensou para ser a esposa mais apropriada para ser esposa do filho de seu mestre. E ele ia usar seu próprio julgamento. Ele poderia entrar na cidade e olhar ao redor e olhar a mulher mais atraente ou o que ele pensaria, por si mesmo, ser a melhor para ele. E eu penso que Eliezer fez uma grande decisão quando ele disse que confiaria em Deus para isto. Agora, você vai ser forçado à mesma coisa. Você é, depois destas 12 ou 13 noites de reuniões de constante movimento do Espírito Santo, provando sua palavra, mostrando seus sinais visíveis que o Messias foi profetizado e o que faria nestes dias antes da destruição do mundo. Todo sinal anuncia, apontando para isto. E agora, você vai confiar esta noite quando for orado por você, seu próprio pensamento intelectual, você vai confiar isto a Deus? Eu creio, e eu estou confiando que você vai colocar isto nas mãos de Deus. Faça sua decisão agora, que isto vai ser a sabedoria de Deus que você vai confiar, não no seu próprio pensamento. Se você fizer isto, você nunca errará. Às vezes, os caminhos de Deus são tão difíceis que, para a mente humana compreender, você simplesmente acha que isto é ridículo. E fé é ridícula à mente carnal. É loucura, exceto para Deus e para aqueles que têm fé. Então, pela fé nós vemos, nós cremos em coisas que nossos olhos ou mente não declaram, apenas porque nós cremos nisto. Raciocínio? Por quê? Isto nunca teria razão para estar certo. Assim nós não podemos argumentar ou estudar isto? Bem, nós somente confundiremos nossas mentes, e há somente uma maneira a fazer, é ter fé que o que Deus promete, Deus é capaz de cumprir. E assim é. Não tente. Diga, bem agora, como poderia ser isto? Nós estamos vivendo em um tempo moderno. Mantenha isto fora de sua mente. Nem mesmo pegue o segundo pensamento. Apenas tome-o em sua palavra. Você faça esta decisão agora mesmo. O que Deus diz, Deus pode manter. Não é meu trabalho entender. Porque se eu fizer isto, eu estarei trabalhando então em estado intelectual. Deus não se move na cabeça. Ele se move no coração. Agora nós encontramos que Eliezer decidiu que, embora ele fosse um bom homem, e ele estava em uma grande missão, e ele estava sob um juramento. Agora, quando um homem chega a este ponto, não é hora para usar seu próprio pensamento. Então, ele se ajoelhou e começou a orar e disse: Senhor, se Tu tens me abençoado no caminho e me tens trazido aqui, permita com que a primeira donzela que passar, que vem da cidade, para pegar água. Porque era ao entardecer que elas tinham que sair para pegar água. E ele disse: Se eu for a ela pedir água para beber, vê, ele pedindo um sinal para Deus? E se ela me der água e disser: Eu também darei água a seus camelos, esta será a que tu tens escolhido. Ele entregou isto a Deus. Deixe ser sua escolha, Senhor. Oh, se pudéssemos somente aprender a ser servos de confiança de Deus assim e pudéssemos entregar as coisas a Deus,
A coisa mais poderosa que eu conheço é render-se. Entrega seus caminhos ao Senhor. Entregue seu pensamento a Ele. Se você está doente e os médicos não podem te ajudar mais, então simplesmente entregue seu caso a Deus e haja como se isto já estivesse feito. Algo terá que tomar lugar. Simplesmente, não se pode deter isto, porque Deus é um Criador. A palavra de Deus é uma semente, e uma semente é plantada no solo. E se esta semente é regada, brota adiante em vida, se for uma semente com vida. Jesus disse que a palavra era uma semente. Então, se a semente tem caído em seu coração, e você regar esta semente pela fé crendo, produzirá de seu gênero. Ah, você pode me colocar em gravação. E depois de 30 anos pregando, eu posso dizer isto, que eu nunca tenho pedido e entregado algo a Deus com sinceridade que Ele não me tenha dado ou me tenha dito por que não poderia fazê-lo. E se você tomar a atitude mental certa em direção para qualquer promessa divina que Deus fez, isto sucederá. Se você simplesmente disser, é a palavra de Deus. Não é para mim tentar entender isto. Isto é trabalho de Deus. Ele falou, e é tudo o que se necessita. Algo tomará lugar. O êxito. Se tem havido qualquer glória e honra de Deus, você... Eu não tenho estudo para ser um pregador. E Deus sabe que eu não sou um curador. Mas isto é apenas tomando Deus em sua palavra. Ele disse que o faria. Essas visões são porque o anjo que me encontrou me encarregou para esta comissão, ele me disse estas coisas. E esta é a razão que ele nunca falhou e nunca falhará, porque isto foi de Deus. Isto é aproximadamente 15 anos. E desde que eu tinha aproximadamente um pouco mais de 2 anos, vi a primeira visão. E tem havido literalmente centenas delas, e nenhuma tem falhado. E nunca falhará. Porque isto é Deus fazendo e não um homem. Se tivesse sido eu, isto não teria ido adiante. Então, Eliezer creu e se entregou a si mesmo a Deus. Então, eles poderiam ter procurado pelo mundo todo. Eles poderiam vasculhar através de cada cidade ou ir a cada casa e eles nunca teriam encontrado uma melhor companheira para Isaac do que Rebeca. Até mesmo para esse dia, quando... E meu velho ritual que eu uso para unir as pessoas, eu uso isto. É o velho ritual metodista wesleyano. Como Isaac e Rebeca viveram felizes juntos, possa este casal viver também. Eles se amavam. E isto foi um tipo de Cristo e a Igreja. E notem, depois dele ter seguido dizendo isto em seu coração, terminou sua oração e aqui vem a mais encantadora dama de toda a terra, uma moça hebreia jovem e bonita com um jarro de água, apoiando-o em seu quadril debaixo de seu braço, ia descendo, talvez, meditando na bondade de Deus e para qual finalidade ela estava aqui na terra. De repente, ela desceu até a fonte e tirou a água e começou a voltar. E um amável ancião permanecendo lá disse, "Você me daria um pouco de água para beber?" Você não gostaria de ter estado lá para sentir o Espírito do Deus vivo, movendo-se, cumprindo algo? E ela deu água a ele e também aos camelos. E então, o momento veio que ela teve que fazer uma decisão. Ele deu a ela braceletes e assim por diante, e contou-lhe a história. Agora vejam, a única coisa que ela tinha era a história do servo de Abraão. Tão somente... A fé vem pelo ouvir. Ela ouviu que Abraão tinha um filho que era herdeiro de todas as coisas que Abraão tinha. Aqueles pequenos presentes eram somente uma pequena amostra, apenas um pequeno símbolo, símbolo da grande riqueza que Abraão tinha e que seu filho ia herdar tudo isto. E ela creu na história. E seus pais creram na história. E ele disse, "Agora, não se preocupe comigo. Não interrompa-o, o Senhor, porque estou em meu caminho e deixe-me levar a moça e ir. É claro, vocês sabem como sua mãe se sentiu. Mãe se sentiu. Ela disse, bem, vamos somente esperar pelo menos 10 dias. Labão, seu irmão, também disse, dê a ela apenas 10 dias para se decidir. Ela é quem vai fazer sua decisão.
dê a ela 10 dias. Então, o verdadeiro servo, o servo exemplar, disse: não, deixe-a ir agora. Então, eles decidiram que Rebeca faria sua própria decisão. E isto é o que você tem que fazer nesta noite. Você tem que tomar sua própria decisão. Você não pode tomar a decisão do que os demais dizem. Será sua atitude em direção à mensagem que você ouve. Você não pode tomar o que... Se os médicos o rejeitam, eles dizem que você vai morrer. Agora você tem crido no que ele disse. Sua mãe diz que se você descer até o templo Ângelus e misturar com muitas das coisas que eles têm lá no batismo do Espírito Santo e toda esta religião, por quê? Você vai perder sua mente. Talvez ela pertença a alguma das grandes sociedades aqui. Ou talvez seu pai desencoraje você. Mas você, como um individual, tem que decidir-se por você mesmo. Isto não é o que alguém mais diz, é o que você pensa quando você ouve a mensagem que Cristo cura os doentes. Esta é sua própria atitude, é sua decisão. Então eles chamaram a jovem dama, Rebeca, e talvez a conversa fosse algo como, Rebeca, nós temos alimentado você e a educamos do melhor de nosso conhecimento para ser uma moça virgem, e isto é o que você é. Mas vem aqui um estrangeiro entre nós, com alguma evidência que há um homem rico que vai dar a seu filho todas estas bênçãos. Você deseja ir com ele agora? Agora? Ou esperar uns 10 dias até você se decidir? Agora lembre o que o servo disse. Eu quero estar no meu caminho. Deus me deu um grande favor. E eu estou pronto para estar em meu caminho. Deus, nunca deixe para o amanhã o que você pode fazer hoje. É a maneira que a mensagem é quando é pregada. Quando é pregada, você a ouve de um rei, Deus, cujo filho, Cristo, é herdeiro de todas as coisas. E nós temos uma pequena amostra disto pelo Espírito Santo. O que você pensa sobre ele? Você tem fé nele? Lembre-se, ela teve que escolher pela fé. Ela nunca tinha visto o homem. Mas ela teve que escolher pela fé, nas palavras de um servo. É desta mesma maneira que você fará. Porque é a única maneira que há para fazer isto. Deus envia seus servos e eles pregam a palavra. Fé vem pelo ouvir. O que você pensa sobre isto? Cabe a você fazer sua escolha. Eu gostaria de adverti-lo a não deixar isto para depois. Você diz: bem, eu sempre tenho desejado receber o Espírito Santo. É melhor eu pensar a respeito. Não pense. Este é o tempo. Isto é verdade. Eu creio que Deus me curaria algum dia. Enquanto você manter isto em sua mente, você é uma pessoa derrotada. Pessoa derrotada. Deus te curou 1900 anos atrás. Agora é o dia de sua decisão, quando você ouve a mensagem que Cristo foi ferido pelas suas transgressões, pelas suas pisaduras, você foi curado. Este é o tempo agora para crer nisto. Você tem que fazer outras decisões. Antes de se casar, você tem que decidir quem será sua esposa. E vocês, mulheres, têm que decidir que homem será seu marido. É melhor não demorar tanto. Ele pode mudar de ideia. Como a mulher que estava aqui há algum tempo atrás. Ela tinha 2 homens. Eles eram ambos bons homens. E ela não podia decidir com qual deles ela se casaria. Ela se casaria e ela perdeu a ambos. De maneira que Deus quer que haja imediatamente. Se você o ama, aparte-se de tudo e tome-o. Se você crê em sua palavra, lance tudo o mais fora e tome sua palavra. É tempo de decisão. Você tem que se decidir. Na política, você tem que decidir em quem você vai votar. Decidindo-se sobre um carro, a família tem que fazer sua decisão que tipo de carro eles vão ter. Há muitas vezes em que você é forçado a uma decisão e você está quase a este ponto agora mesmo. Amigo pecador aqui,
e aqueles que ouvem pelo rádio também. Você está agora neste ponto. O que você vai fazer a respeito? Você diz: Ó bem, eu não me importo em orar. Minha vida é jovem. E eu não acho que eu tenha que fazer isto agora. Não se demore tanto. Há algumas semanas atrás, muitos de vocês no rádio e aqui na audiência estão muito bem familiarizados com a história daquele avião que caiu no leste, no estado de Nova York, tentando passar debaixo da ponte, matando todas aquelas pessoas afogadas. Cerca de 2 semanas antes daquela, havia um processo judicial sobre alguma propriedade abaixo, um lugar com muita sombra de árvores. E eles tinham alguns poucos pregadores ali que, com muita dificuldade, assinavam seus nomes, sem estudo. E um grande advogado, pelo nome de Greenwald, estava trabalhando com estes companheiros. Eles disseram: livrem-se disso. O que vocês poderiam fazer por isto? Vocês não poderiam melhorar o lugar. Mas eles tiveram uma ação isolada. Então, eles quiseram controlar isto. Eles disseram: o que você pode fazer por isto quando você, com muita dificuldade, não pode nem mesmo assinar seu próprio nome? Nós precisamos de algo mais. E os poucos companheiros vieram a seus postos. E um deles se pôs de pé e ele disse: senhores, é verdade que nós não temos estudo e nós não podemos melhorar a propriedade. Mas o Senhor nos guiou a tomar aquele lugar. O Senhor nos disse para fazermos isto. E o Senhor Greenwald permaneceu em pé em seu espírito e disse: nós não precisamos de Deus nisto. Nós não temos nada a ver com Ele. Não chame Deus nisto. Nós não o queremos nisto. 2 semanas depois, ele se afogou na queda daquele avião. Eu gostaria de saber se ele teve tempo ou quis chamar o Senhor em seu interior ou não. Vê? Há um tempo em que você é forçado e cuidado com o que diz. Há 2 anos atrás, eu estava em Phoenix, Arizona, e o Sr. Brown, muito de vocês o conhece, Sr. Young Brown, associado do irmão Jack Moore. Nós estávamos tentando achar um hotel mais barato. Eu não creio que isto... é melhor não dizer isto. Bem, eu comecei, vou continuar. Eu não creio que é bom. E eu não creio que isto... tudo bem. Eu não digo que você não é um cristão, mas eu não acho que é apropriado para um cristão tentar ter o melhor. Eu fico tão doente e cansado em ouvir as pessoas dizerem: eu não gostaria de ir àquele lugar. Eu nunca tenho visto um lugar ainda que eu não pudesse ir pelo Senhor, não importa onde quer que seja. Se esta é uma pequena missão, se isto for em qualquer lugar que possa ser, eu não importo. Eu não acho que deveríamos tentar colocar em vista muitas pretensões. O que nós chamaríamos, esta é uma expressão mundana, esnobar. Eu não acho que deveríamos fazer isto. Cristãos, não é apropriado para um cristão. Nosso Senhor nem mesmo teve um lugar para recostar sua cabeça. Ele não teve nenhuma casa para morar. Como eu disse esta manhã, meu pequeno garoto me disse, há algumas semanas, cerca de 1 semana antes de eu vir para a Califórnia, ele estava deitado no sofá olhando para o quadro de Jesus e ele disse: Jesus teve um barco? Ele gosta tanto de pescar? E eu pensei: não. Quando ele pregou o Evangelho, ele teve que obter um barco emprestado. Mas ele é o capitão do velho barco de Sião. Pretensões? Nós não precisamos disto. E a igreja sendo amável, eles colocaram-me em um hotel luxuoso. Eu não sabia nem mesmo como usar os garfos na mesa. E todas aquelas coisas ali, eu tive que observar as pessoas para ver qual garfo elas iriam pegar. Eu não sabia como usá-los. E eu quis sair de lá. E eu estava tentando encontrar um hotel barato. E eu estava rodando a cidade e eu disse: irmão Brown, desça aqui e eu estacionarei do outro lado da rua e nós esperaremos por você. Ele disse. Eu disse: pergunte se eles têm um quarto. E pareceu como que um hotel de terceira ou quarta classe. E então ele foi e em poucos minutos atravessou a rua correndo e continuou caminhando. Eu acho que é o que vocês chamam isto aqui de cometer uma infração e pagam $15 por isto. Mas ele apenas atravessou a rua.
e havia um pequeno policial sentado por ali. Oh, fez com que ele se precipitasse, e ele disse: "De onde você é, afinal de contas?" E o irmão Brown, quase como eu, não se expressa muito bem. E ele disse: "Eu sou de Louisiana." Ele disse: "Você quer dizer que eles te deixam apenas caminhar em Louisiana?" E ele disse: "Apenas caminhar para qualquer lugar que queira." Então ele disse: "Permitem atravessar a rua?" Disse: "Sim." Ele disse: "Você é um mentiroso." O senhor Moore disse: "Não, eu vou confirmar o que ele disse." Disse: "Nós podemos caminhar para qualquer lugar que quisermos em Shreveport, onde moramos, contanto que você esteja observando seu trajeto." Oh, e aquele pequeno policial ficou arrogante. E o senhor Brown disse: "Senhor, eu estou apenas dizendo a verdade." Ele disse: "Você fez isto apenas para agir com esperteza, porque você me viu na esquina e soube que eu era um policial." Vocês sabem, um destes pequenos companheiros que querem se emplumar com seu boné? Então ele disse: "Você está apenas agindo com esperteza. Eu vou empurrá-lo daqui e colocá-lo na cadeia." Ele disse: "Senhor, você pode me colocar na cadeia se esta é sua regra." Mas disse: "Eu sou um ministro do Evangelho." Ele disse: "Eu não minto. Eu sou honesto. Se eu soubesse, eu não teria feito aquilo. Eu não teria feito isto." Ele disse: "Mas eu não notei nenhuma diferença." Oh, e ele ficou intratável sobre isto. E eu falei a ele que eu era um ministro e o senhor Moore era um ministro. Havia dois ou mais ministros no carro. Oh, ele realmente se punha indiferente então. "Ministros violadores da lei." E eu disse: "Nós não somos violadores da lei, senhor." Eu disse: "Nós somos homens honrados que pregam o Evangelho." E ele... algo me disse assim: "Não erreis. Deus não se deixa escarnecer, porque tudo o que o homem semear, isso também ceifará." Eu simplesmente parei de falar com o companheiro, inclinei minha cabeça e deixei que prosseguisse até que falasse tudo o que queria. E então, ele nos ameaçou e tudo mais. E é claro, eles foram trazidos ante um julgamento. E o homem provou que ele não sabia que havia diferença, pois estávamos ali há apenas 2 dias. E nós tínhamos estado... ele estava hospedado em um lado de uma daquelas ruas, a King's Court, ou algo assim. E ele não sabia que havia diferença. Mas o policial, para ser desagradável... mas vocês sabem, a Bíblia diz: "Não toqueis nos meus ungidos." Eu disse: "Bem, você conseguiu o quarto, irmão Brown?" Ele disse: "Não tinha nenhum." Eu disse: "Bem, eu vou voltar." E regressamos. E eu os levei de volta a seus lugares cerca de 6 quarteirões ou um pouco mais. E eu voltei a tempo de ver um homem tentando dobrar à direita e foi esmagado sob as rodas de um caminhão. Eu parei meu carro, saí por um lado para ter certeza se era o policial, e era. Ele entrou debaixo de um caminhão ao tentar dobrar à direita. Culpa do policial, derrapando seus pneus lateralmente e foi direto debaixo dos grandes pneus daquele caminhão. Lá ele foi esmagado, pernas quebradas, braços quebrados, não podia gritar, ele estava inconsciente. O tiraram dali, e eu permaneci ali e pensei: "Agora, e quanto a isto? Vê? Algumas vezes você chega a um lugar de aperto. Certifique-se de fazer a decisão certa. Coloque Deus em tudo o que fizerdes. Façam suas decisões. Há algumas vezes quando você talvez tenha algum dinheiro que você quer guardar. Talvez você e sua esposa economizaram e conseguiram dinheiro suficiente para guardar e cuidar de vocês quando vocês envelhecerem. Tudo bem, é algo legítimo a se fazer. Mas então, talvez... se o tempo vem quando você o está guardando, você tem que fazer uma decisão de onde colocá-lo. Agora, se eu venho a você e digo: "Aqui está um lugar que você pode guardar seu dinheiro." Ó, uma destas instituições duvidosas, vocês sabem. Mas que você pode ficar rico da noite para o dia. Coloque isto lá. É uma oportunidade. Você diria: "Não, senhor. Eu não colocarei meu dinheiro em tal lugar, porque isto é apenas uma coisa nova." Mas você procuraria encontrar um lugar para manter seu dinheiro porque...
porque você sabe que se o perdesse, na velhice você provavelmente estaria nas ruas mendigando. Mas com este dinheiro, se você colocar no lugar certo, você teria um seguro na sua velhice. Você sabe o que faria? Você procuraria uma melhor e antiga companhia de confiança que você pudesse achar e investiria seu dinheiro. Claro, porque você não quer estar na rua em sua velhice. Você decidiria rapidamente. Embora não paguem tanto, ainda assim você gostaria de ter seu dinheiro seguro. Se você pensa tanto sobre sua velhice em sua vida aqui, e quanto à vida eterna? A vida eterna? E quanto à vida que você tem que viver? Viver daqui por diante? Você é... As pessoas hoje são como Eliezer. Haviam muitas mulheres naquela cidade e moças jovens para ele escolher. Mas ele não tomou sua própria escolha. Ele confiou na escolha de Deus. Ele tomou aquela que tinha um sinal sobrenatural, uma resposta da oração, uma submissão ao Senhor. E hoje você quer encontrar um lugar para colocar seu dinheiro. Às vezes hoje, você quer encontrar um lugar para colocar sua sociedade, algum lugar que você queira ir à igreja, e há muitas igrejas para ir. Há muitas formas de religião para ir. Mas você tem que fazer uma escolha se você vai submeter-se a si mesmo a uma igreja espiritual ou a uma igreja formal. Vocês têm que fazer suas decisões. Você tem que tomar o caminho com a igreja que Jesus ordenou no dia de Pentecostes, ou você tem que tomar algum destes credos feitos pelo homem que nós adoramos hoje. Você tem que fazer sua escolha. Você pode pensar que isto é um pouco menosprezado, mas isto é confiável. Se não fosse, Cristo não teria ordenado isto. Se não fosse então, Paulo não teria recebido o Espírito Santo. Todos os apóstolos não teriam recebido o Espírito Santo, porque o Deus da salvação disse: "Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Estes sinais seguirão aos que crerem." Assim como Eliezer observou o sinal na moça, você terá que observar o sinal da igreja, porque Jesus disse: "Eu não importo o que diz o homem. Eu sei que os homens dizem que aqueles dias de milagres se passaram, todas estas coisas são passado e se vão pelos dias e não existem mais." Agora, você tem que fazer uma escolha. Jesus disse: "Toda palavra do homem seja mentira e as minhas palavras sejam verdade." Agora você tem que se decidir. Você tem que fazer uma escolha. E esta pode ser sua última oportunidade para fazer uma escolha. Amanhã pode ser muito tarde. Deus pode ter escolhido você para a vida eterna. Mas se você não se decidir e aceitar isto, alguém mais tomará seu lugar. Talvez amanhã seja esta hora. Deus pode estar querendo esvaziar toda esta fileira de cadeira de rodas esta noite. E eu sei que Ele quer. Ele pode estar. Eu sei que Ele quer curar toda pessoa enferma aqui. Esta noite, você terá que fazer sua escolha. Você diz: "Bem, irmão Branham, você vai ter uma fila de oração amanhã à noite. Deixe que seja para alguém mais. Você deve decidir-se rápido." O que Rebeca disse? Ela disse: "Eu irei. Eu irei." Louvado seja Deus. É o que nós queremos fazer. Agora é a hora. Agora é o tempo para a decisão. Deus tem estado aqui esta semana movendo todos os tipos de sinais e milagres e promessas. Ele tem estado cumprindo. Agora, o que você vai fazer sobre isto? Cabe a você fazer sua decisão. O tempo de decisão vem para todas as pessoas. E quando você quer algo que você pode confiar, certamente você pode... Bem, se você pode confiar, no que mais você confiaria? Um credo que algum homem faça, ou confiar na Bíblia, a escrita dos apóstolos de Jesus Cristo? Eu creio que o Espírito Santo que Jesus disse, viria sobre os apóstolos e sobre qualquer um que cresce as ovelhas de outros apriscos. Eu creio que você pode confiar no mesmo Espírito Santo, e ele produzirá em sua vida como ele o fez na vida deles. Agora, eu gostaria de encontrar Deus. Eu queria me encontrar com ele. Eu ousaria tentar encontrá-lo. Tentar encontrá-lo com algo tão insuficiente? Hoje, nós temos muitas pessoas dizendo: "Oh,
Eu creio que você não necessita receber o Espírito Santo. Você precisa, ou você está perdido. A bem-aventurada Virgem Maria, como ela é chamada Mãe de Deus, se o batismo do Espírito Santo é tão essencial para pertencer à Igreja do Deus Vivo, e ele não tem denominações. Eu tenho estado com a família Branham por 50 anos, e eles nunca me pediram para me juntar à família. Por quê? Porque eu nasci um Branham. É da mesma maneira que você é um cristão. Você é nascido na Igreja do Deus Vivo. Você não é juntado, ou batizado, ou sacudido você é, ou levado por uma carta, mas você é nascido com um novo nascimento. Esta é minha decisão, porque Cristo disse: a menos que um homem nasça de novo, ele não pode entrar no reino. E se Deus requereu de Maria a abençoada Virgem? Leia Atos 2. Antes que Maria pudesse entrar no reino de Deus, ela teve que subir ao aposento alto. E ela teve que esperar lá, como o resto deles fizeram. Não até algum ministro vir e colocar seu nome no livro, ou não até quando havia algum tipo de comunhão dada, ou alguém dar a ela um aperto de mão, ou escrever para ela uma carta para a sua igreja, como nós fazemos hoje. Mas lá veio do céu, um som como um vento impetuoso e encheu toda a casa onde eles estavam assentados. E eles se foram daquele aposento, falando em outras línguas, cheios do Espírito Santo, até cambalearem como bêbados. A Bíblia diz assim: e se Maria teve que ter esse tipo de religião para estar na glória, você nunca chegará lá sem isto. Decida-se. O que fará a respeito? É seu tempo de decisão. Quando o homem coxo deitado no portão, sendo aleijado de seus pés por anos, quando os apóstolos Pedro e João passaram pela porta chamada Formosa, lá estava o homem coxo, tinha sido carregado por anos. E ele pediu uma esmola, e firmou seus olhos em Pedro, ele sendo o porta-voz, um homem iletrado, nem mesmo era capaz de assinar seu próprio nome. As Escrituras dizem que ele era ambos, ignorante e iletrado. Eu imagino que ele não era muito para se olhar. E quando eles passaram pelo portão, ele pensou que talvez este velho pescador poderia ter uma moeda extra. E ele levantou sua pequena taça. E Pedro, olhando para ele, disse: não tenho prata, nem ouro. Ele não poderia ter estado em um hotel muito bom, não é? Nem prata, nem ouro. Eu tenho. Mas eu tenho algo. Vou dividir isto com você. Disse: no nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, levanta-te e anda. E se o homem dissesse: espere, espere um minuto, Senhor. Você não entende. Meu caso é diferente. Não tenho eu tentado fazer isto por 40 anos? Eu sou paralítico desde o útero de minha mãe. Isso poderia ter passado em sua mente por um instante, mas ele tinha que fazer uma decisão. Ele iria ouvir o que Pedro disse? Seria isto a verdade? Havia algo na voz do homem que era persuasivo. Ele tinha ouvido daquele Jesus de Nazaré. Ele tinha ouvido dele sendo um grande homem. E Jesus tinha passado através do mesmo portão. Mas agora ele tinha que fazer uma decisão, se este homem sabia o que ele estava falando ou não. E quando ele fez uma decisão, Pedro o tomou pela sua mão e o levante. E o levantou em pé e o segurou um pouco até suas pernas ficarem fortes, e ele se foi caminhando, saltando, pulando e louvando a Deus. Ele fez a decisão certa. Você tem que fazer uma decisão. Você vai sentir e dizer: meu coração está melhor? Ou: meu estômago não está tão mal quanto estava? Eu posso mover meu dedo apenas um pouco mais? Não pense nisso. Faça sua decisão. Cristo te cura e põe fim a isto, e você estará bem. O que seria se um fazendeiro fosse e plantasse uma grande plantação de trigo, e toda manhã ele fosse lá e desenterrasse todo aquele trigo para ver se tinha brotado ou não?
Enquanto ele continuasse desenterrando a semente nunca cresceria. Toda vez que você desenterrar, tardará um dia a mais. E toda vez que olhar aos seus sintomas, tarda também sua cura. O fazendeiro apenas entrega a semente ao solo. Ele consegue a melhor semente que possa encontrar. Ele a coloca no solo, porque ele fez uma decisão, e esta é. Ele quer uma colheita. Então, ele vai e pega a melhor semente que pode encontrar. Agora, ele não teria muita fé numa colheita que poderia estar misturada com figueira brava, e flores, margaridas, e assim por diante. Ele não teria muita fé neste tipo de semente. Mas se ele consegue a melhor semente que ele pode comprar, semente fértil, uma híbrida, e ele a põe no solo, ele apenas entrega ao solo e não olha mais para isto. Cabe a Deus tomar conta do resto, e a melhor semente que eu posso encontrar é a palavra de Deus, porque ela é eterna. Apenas entregue-a ao seu coração, não à sua cabeça. Você se manterá cavando isto ao redor, virando ao redor dizendo, bem, se o doutor fulano de tal disse assim, meu pastor disse que os dias dos milagres se passaram. Coloque-a em seu coração. Deixe-a sozinha. Comece a agir como se você já tivesse sua colheita. Deixe suas foices afiadas. Esteja pronto para ir ao campo. Não desenterre-a toda manhã. Apenas deixe-a ali. Se isto for fértil, produzirá uma colheita. Se isto não for, olhe aqui. Se eu perguntar esta noite de casos de câncer, cegueira, aleijado, deficiente, coxo, todos os tipos de enfermidades, dezenas de milhares, serão curados. Surtirá efeito se você colocá-la no lugar certo. Mas se você colocá-la na estante, nunca fará bem algum. Não disse Jesus, a menos que o grão de trigo caia na terra e morra, a menos que você possa tomar este trigo e não tentar revolvê-lo e olhar para ele, e conjeturar sobre isto, apenas entregar ao seu coração e esquecer sobre isto. É sua decisão. Deus cuidará do resto. Agora, para concluir, eu gostaria de dizer isto. No nosso pequeno título esta noite, a decisão, Eliezer. Você percebeu quando ele veio... Agora Isaac foi um tipo de Cristo. Através de Isaac veio Cristo. E então Rebeca foi um tipo da igreja. Você notou a noiva... E Eliezer encontrou Rebeca no tempo da tarde. O sinal foi cumprido no tempo da tarde. É o tempo em que estamos vivendo. Creio que você entendeu isto. Foi no tempo da tarde, quando Rebeca saiu conduzida pelo Espírito Santo. Você crê nisto? Senão, como ela teria saído? Poderia ter havido muitas antes dela. Mas ela foi guiada pelo Espírito no tempo da tarde. E Eliezer, o mensageiro, o ministro, o verdadeiro servo de seu mestre, foi conduzido no tempo da tarde, e o fiel servo deixou seus credos e coisas para trás e se decidiu que iria confiar em Deus no tempo da tarde. Desejaria saber por que Rebeca veio antes que qualquer outra moça. Você sabia que Rebeca e Isaac eram parentes consanguíneos? Primos. E a noiva de Jesus Cristo é parente consanguínea dele. Um sangue comprou a noiva. Não é de se admirar que ela foi conduzida pelo Espírito. Havia uma conexão vindo junto. Havia uma união vindo junto. Esta é a razão que eu penso hoje que os que têm nascido de novo, o Espírito Santo os enche e estão conectados com Deus e são conduzidos pelo Espírito de Deus. E é por isso que eles agem de maneira tão peculiar à vista das pessoas. Eles fizeram suas decisões. Eles vão em frente. Sem importar se o resto deles não vão, eles vão de qualquer maneira. Eu gosto disto. Não importando se este ou aquele caminha, eu caminharei de qualquer maneira. Não importo se este ou o que eles dizem, eu não... Eles me chamem do que quiserem. Irei de qualquer maneira. Por quê? A vida está no sangue. E a vida está na igreja, no cristão que tem nascido de novo pelo Espírito de Deus. Este é o Espírito de vida, sangue parente de Cristo. Espírito de Cristo no sangue de Cristo, guiando um filho de Cristo, a semente de Abraão. É por isso que eles se movem peculiarmente. Esta é a razão porque o mundo os acha tão estranhos. E lembre-se, Rebeca,
dificilmente sabia o que estava fazendo, todavia ela deu de beber ao mesmo animal, o camelo, que iria levá-la para seu noivo, seu marido, seu amor. E sempre um animal de carga, na Bíblia, representa um poder. Como a besta que saiu do mar em Apocalipse, foi um poder que se levantou entre as pessoas. E a esta besta foi dado de beber. Rebeca deu água à mesma besta que ela cavalgou, que a levou embora daquele para um novo lar. É um tipo da igreja hoje, dando de beber e abençoando o mesmo Espírito Santo que a levantará e a levará a seu novo lar. A igreja que está louvando e abençoando e saciando com ação de graças ao Espírito Santo, o qual trouxe a palavra a você. O camelo transportou o mensageiro, Eliezer, o verdadeiro mensageiro que procurou por um sinal na mulher que ele levaria. Foi escolha de Deus, porque ele ia observar o sobrenatural. Eu confio que vocês farão a mesma coisa. Observe o lugar onde os sinais estão seguindo. Esta era a única diferença que você poderia fazer entre Moabe e Israel. Porque, fundamentalmente, eles estavam ambos certos. Fundamentalmente, Caim e Abel eram ambos corretos. Caim construiu, espaço em branco na fita Ed, igreja. Abel construiu uma igreja. Caim fez um sacrifício, Abel fez um sacrifício. Caim adorou, Abel adorou. Então, se indo à igreja, tendo um credo, adorando e pagando, fazendo sacrifício, se isto é tudo que Deus requer, ele foi injusto em destruir Caim. Mas há um caminho que ao homem parece direito. Abel tinha a revelação. E olhe aqui quando o mesmo grupo observe-os como o povo de Caim, e então, o povo de Sete, a morte de Abel e a vinda de Sete, foi a morte e a ressurreição de Cristo. Veja como as duas linhagens andam. Os dois tipos de sangue. O lado de Caim começou com homens inteligentes, cientistas, educados, escolaridade. O outro lado, camponeses humildes. Eles temperaram ferro e fizeram metal e grandes construções, ciência, muitas religiões. Ainda continuam do mesmo modo. Veja como. Como é isto? Não é de se admirar que Jesus disse que, se fosse possível, enganaria ao eleito. Observe essas duas árvores surgindo através do Éden. Aqui, eles vêm para Israel, um pequeno e velho grupo de pessoas, e isso era tudo. Não denominado, apenas vagando aos arredores, habitando em tendas. E eles vieram de lá e pararam com seus pés na terra e perguntaram a seu irmão, Moabe, um crente em Deus, se eles poderiam apenas passar pela terra. Eles não fariam nenhum dano. Eles apenas queriam acampar-se. E isto era tudo. E eles não fariam nenhum dano a eles. E disseram, se o gado lamber um pouco de grama, nós pagaremos por isto. Se eles beberem água, nós pagaremos por ela. Mas Moabe foi e chamou o bispo e disse, agora venha cá um minuto. Você desça lá e amaldiçoe-os. Então eles o levaram ao topo da pequena montanha e mostraram a pior parte de Israel. E olhe, Balaão disse, construa-me 7 altares. Isto é exatamente como em Israel, fundamentalmente correto. Coloque-me 7 sacrifícios puros sobre eles. Exatamente como o que estava em Israel, apenas abaixo da montanha. E coloque um cordeiro em cada um. O que aquilo representava? Ele estava falando da vinda de Jesus. Ambos tinham o mesmo, apenas fundamentalmente tão correto, tanto quanto o outro, fundamentalmente falando. Mas o que ele falhou em ver? Ele falhou em ouvir o grito do rei no acampamento lá embaixo. Eles tinham uma rocha ferida. Eles tinham uma coluna de fogo, um sinal sobrenatural. Eles falharam em ver isto. É este o problema com o mundo hoje. Falham em vê-lo. Oh, não! Balaão poderia ter dito. Bem, claro, eles fizeram todo tipo de coisas más. Mas eles falharam em ver aquela rocha ferida, indo adiante deles, fazendo uma expiação por eles o tempo todo. É da mesma maneira que isto é hoje. Eles dizem, pessoas pentecostais? Eles gritam e prosseguem assim?
É o mesmo tipo que eles tinham no Velho Testamento, no Novo Testamento. No dia de Pentecostes, eles tinham o mesmo tipo de coisas. Aquelas pessoas falam em línguas. E eles oram pelos enfermos. Eles têm cura divina. Eu sei as coisas baixas que eles têm feito. E sim, o outro lado tem feito um punhado disto também, mas você simplesmente não ouve isto. Mas ele falhou em ver aquela rocha ferida e aqueles sinais, os sinais sobrenaturais. Ele não poderia amaldiçoar isto. Toda vez que ele tentou amaldiçoar, Deus abençoou isto. Você nunca pode suprimi-lo. É a mensagem de Deus. Isto arderá até Jesus vir. Certamente arderá. E então ela deu água ao camelo, o animal, o poder que era para levá-la daquele a um novo lar. E uma outra coisa. Você notou, sendo parentes consanguíneos, quando ela foi, apenas pela fé, ela creu. A única coisa que ela tinha era uma mensagem do servo. Talvez seja tudo o que você tem, minha mensagem. Eu quero ser um verdadeiro servo para a palavra. As bênçãos são para vocês. Elas são suas. Eu sei que isto não é popular, mas eu não me importo com popularidade. Eu quero ser honesto com meu mestre como Eliezer foi. Eu quero uma clara decisão de vocês, como Eliezer. Venha e diga-me se você crê nisto ou não. Vê? Eu quero uma decisão clara. Um verdadeiro servo requer isto. Se você é, haja como tal. Vê? Vá em frente. Coloque isto em ação. Venha, acompanhe-me. E quando eles chegaram lá, perto da terra onde ela estava prestes a ver seu amor, ela nunca o tinha visto, mas ouçam. A Bíblia diz que Isaac tinha estado andando longe das tendas e estava fora no campo. Você sabe que a igreja não vai encontrar Jesus no céu? Vai encontrá-lo no ar. Ele já tem saído da casa de seu pai agora, eu creio. Ele saiu para meditar. E de repente, ele levantou o olhar e viu o camelo trazendo sua noiva. E notem, isto foi no tempo da tarde novamente. À tarde, no pôr do sol. Esta mensagem tem viajado todo o caminho do leste ao oeste. E nós estamos na costa oeste agora mesmo. Não pode ir mais adiante. Vai voltar ao leste novamente. É tempo da tarde. É tempo da tarde na civilização. Ele se mantém apoderando-se. E prosseguindo, e tomando, eles têm tirado uma bomba atômica da árvore do conhecimento. O que eles vão fazer com isto? Destruírem-se a si mesmos. É o fim da civilização. A igreja está cheia de credos, e denominada, e distorcida, e alterada, e todos os tipos de ismos, e assim por diante, a ponto de chegar ao fim. A vida humana está no fim. Por quê? Eles não têm mais respeito uns pelos outros. E a maternidade está no fim. Tudo parece estar em seu final. O que é isto? É tempo da tarde. É o tempo que a igreja vai ao lar. E Isaac estava em sua estrada. E assim que Rebeca o viu, aqueles seus olhos pretos brilharam sobre ele. Então, ela colocou o véu sob sua face e saltou do camelo e correu a encontrá-lo. Foi amor à primeira vista. E quando a viu, sentiu amor por ela, a levou para a tenda de seu pai e a ceia de casamento. Oh, nós estamos no tempo da tarde. Você não tem feito sua decisão ainda? Tem rendido completamente tudo a Jesus Cristo? É Ele seu Rei, seu Salvador, seu Curador? Ele o é, seu amado, o qual você está procurando. Tem você se decidido completamente? Se você tem feito sua decisão, decida-se a isto, Deus te abençoe. Se você não tem se decidido, faça isto agora mesmo, faça sua decisão. Vamos orar. Ó Senhor, verdadeiramente é o tempo da tarde, mas Tu tens prometido que no tempo da tarde a luz estaria brilhando. Será a mesma luz que se mostrou esta manhã, porque é o mesmo sol, fisicamente falando. E é o mesmo Filho, Deus, espiritualmente falando, que mostrou sua grande luz sobre a igreja que Ele ordenou no dia de Pentecostes. Aquele mesmo Filho de Deus, sua luz está brilhando sobre as pessoas do oeste,
no tempo da tarde com um outro grupo de crentes pentecostais. Ó Deus, nós sabemos que eles estão todos misturados e chamados batistas, presbiterianos, luteranos e assim por diante. Mas eles têm uma experiência pentecostal. Eles são seus filhos. E é pela noiva que tu estás vindo. E a hora está prestes para que ela se vá. Deus, conceda esta noite que os que ouvem pelo rádio ou nesta audiência visível, se há aqueles aqui ou lá fora que não têm feito uma decisão, possa esta ser sua hora de decisão, que eles renunciem todas as coisas do mundo, toda a sua cobiça e suas modas e seu orgulho e apenas se rendam por completo e digam: agora, Espírito Santo, toma-me, apenas me use e coloque sua fé em meu coração e permita-me caminhar após ti, não após as coisas que vejo, mas após as coisas que tu me guiares. Realmente eu creio, Senhor, que ele os guiará a Jesus, o qual nós devemos ver em sua vinda. Se suas mentes têm estado tão confusas, possam eles relembrarem o passado e tomarem confiança. Jesus disse: estes sinais seguirão a todos os que crerem. Em que mais podemos confiar, senão nas palavras do eterno Filho de Deus? Hoje, os homens tentam torcê-la e dizer que foi apenas para certas pessoas. Deus, eu não depositaria confiança nisto. Deixe-me fazer minha escolha no que ele diz. Assim diz o Senhor, creia nisto. Como aquela abençoada escritura diz, ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Um pouco e o mundo não me verá mais. Mas vós me vereis e eu estarei convosco até o fim do mundo. E as obras que eu faço, fareis vós também. Eu sou a vinha, vós sois os ramos. E, Senhor, se o primeiro ramo que veio daquela vinha foi um ramo pentecostal, cheio do Espírito Santo, sinais e maravilhas e frutos do Espírito pendurados no ramo daquela vinha, se um segundo ramo vier, terá que ser um ramo pentecostal, se vem da mesma vinha. Ó Senhor, possam homens e mulheres compreenderem e voltarem à verdadeira experiência pentecostal, sendo nascidos do Espírito Santo e crendo nas obras sobrenaturais que Deus prometeu que seu Espírito faria em nosso meio. Se tais pessoas estão ouvindo pelo rádio e não têm recebido esta experiência, receba no nome de Jesus, incline sua cabeça, vocês ouvintes, e receba Jesus agora mesmo. Quando ele vem na plenitude de seu poder, ele virá exatamente da mesma maneira que ele veio no dia de Pentecostes. Não haverá qualquer coisa diferente. Um entusiasmo que queimará seu coração e o fará tão feliz e cheio de alegria até que você cambaleie como se estivesse cheio de uma bebida forte. Porque as Escrituras dizem: não vos embriagueis com vinho em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito. Amigos ouvintes, se vocês não têm recebido isto, ouça-me nesta noite como seu irmão. Eu vos amo. Por favor, encontre um pequeno lugar secreto agora mesmo. Muitos de vocês, excelentes membros de igreja lá fora, que pertencem a diferentes igrejas, eu não estou falando contra a sua igreja, meu querido amigo. Eu não estou contra nenhuma denominação. Não, não. Protestante, católica ou judia ou outras mais, testemunhas de Jeová ou ciência cristã ou a qualquer outra que seja, que a mim não me importa. Eu não penso que isto importa para Deus. A coisa disto é, se você é nascido de novo, se você tem recebido o Espírito Santo, então você é um filho de Deus. Receba-o esta noite, receberás? E nós vamos orar apenas por um momento por vocês aí, pelos doentes também. Mas primeiro, nós estamos falando da alma. Agora, eu me viro para esta audiência aqui. Centenas estão sentados no Templo Ângelos esta noite, olhando através daqui, vendo a maioria de vocês, com seus cabelos grisalhos. Vocês estão envelhecendo agora. Mas não importa. Há algumas pessoas jovens aqui, muitas delas. Vocês não têm certeza que vão estar vivos até amanhã. Esta pode ser a última vez que vocês têm a oportunidade para fazer sua decisão. Façam isto agora, farão? E todos aqueles aqui que nunca têm recebido esta grande bênção do Espírito Santo e desejam minhas orações para que a recebam,
levantariam suas mãos por toda a parte do templo Ângelus que não tem recebido o Espírito Santo? Deus te abençoe lá fora, todos através, os da sacada de cima. Deus te abençoe aí em cima. Eu creio que esta será uma noite que você o receberá. Você poderia me dizer, irmão Branham, o levantar de minha mão significa alguma coisa? Certamente, você está fazendo uma decisão. Você tem feito seu primeiro passo em direção a isto. E vocês aí, ouvintes, eu não importo onde vocês estejam. Movam-se, saiam do carro, parem ao lado da estrada, ajoelhem-se, inclinem suas cabeças sobre o pneu de algum modo. Mãe, pare de lavar a louça ou... E se em alguma festa todos estão ouvindo e vocês estão conversando e fazendo sanduíches, deixe isto. Alguém no quarto, ajoelhe-se e comece a orar. Lidere o resto deles. Eles o seguirão. Pai, se você está aí meio bêbado esta noite, sua pobre esposa sentada na esquina chorando com as crianças, você não está envergonhado de si mesmo? Pai, você sabe que você poderia não estar aqui no amanhecer? Eu sinto por você. Meu pai bebia. Eu sei como me compadecer de uma família que tem que passar por isto. Agora talvez seja a mãe que está bebendo. Quem quer que seja, aparte-se disto agora. Apartar-se-á? Venha a Cristo agora mesmo. Você diz, ó, irmão Branham, eu tenho tentado muitas vezes. Mas espere, você nunca se decidiu completamente. Você poderia apenas estar sob uma pequena emoção de algum tipo. Mas se você realmente se decidir e fazer uma decisão, Cristo vai recebê-lo. E vocês nos hospitais, nos leitos de enfermidade, que não são capazes de estar aqui hoje na fila de oração, e o discernimento e as coisas que o Senhor vai fazer. Desejo estar aqui porque eu creio que Deus vai fazer algo grande. E eu quero lembrar a OS ouvintes. Amanhã à tarde vou falar sobre a história da minha vida às 2h30. Por favor, tente estar aqui. Tragam os pecadores. Todos tragam um pecador com você amanhã para o culto especial. E então amanhã à noite é a conclusão do serviço de cura. Normalmente há mais pessoas curadas nesta oportunidade, porque isto é a antecipação. Agora, para todos aqui no edifício e os ouvintes, enquanto nos restam poucos minutos de transmissão, você fará sua decisão agora, em seu próprio coração, que desta noite, desta mesma hora, este tempo, você renunciará toda a incredulidade. Você deixará todas as coisas do mundo. Coloque isto de lado. A Escritura diz, portanto nós também, pois que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas, Hebreus capítulo 11, a fé dos guerreiros da Bíblia, deixemos de lado todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia e corramos com paciência a carreira que nos está proposta, olhando para Jesus, autor e consumador da nossa fé, o Senhor Jesus, sua bondade e misericórdia, ternura. E depois de 2000 anos, você ainda está vivo esta noite, mostrando a Ele mesmo vivo. E agora, vamos todos orar. E vocês aqui no templo esta noite, inclinem suas cabeças enquanto nós oramos. Se nossa irmã puder tocar o órgão para esta ocasião especial, eu quero que toque, se você pode. Eu estou vindo, Senhor. E agora, faça sua decisão. Esteja pronto agora para orar, e eu orarei com vocês, e nós todos oraremos juntos. E eu tenho certeza que o Senhor vai responder. Possa este ser um bom momento para vocês pessoas nestas cadeiras, antes da fila de oração começar, você comece a fazer sua decisão agora, aceitando sua cura agora mesmo, enquanto nós inclinamos nossas cabeças. Senhor, possa este hino que está sendo tocado agora. Eu estou vindo, Senhor, vindo agora a Ti. Lava-me, limpa-me. Conceda isto, Senhor, aos ouvintes do rádio, Senhor, possam aqueles que têm obedecido à voz do servo desta mensagem de um rei rico que possui vida eterna, o maior tesouro que poderia ser dado. Significando com isto que os que aceitarem a mensagem nunca perecerão, mas vida eterna terão eternamente. Porque nosso Senhor disse, aquele que ouve a minha palavra e crê, naquele que me enviou, tem vida eterna, e estes sinais seguirão aos que crerem. Agora, Senhor,
Talvez muitas pessoas as quais têm sido enganadas com sua fé, nós vemos que tu deste crédito a Abraão, e ele foi justificado pela fé crendo em ti, e tudo o que o homem pode fazer foi crer. Mas tu confirmaste sua fé dando a ele este selo de circuncisão. E Pai, possam muitos na terra esta noite que dizem que têm crido em ti, mas tu disseste, se eles crescem, eles receberiam o Espírito Santo, o selo da circuncisão do coração, que Deus tem vindo com sua palavra e tem circuncidado o coração, fazendo a si mesmo uma morada onde ele poderia os controlar em sua fé, fazendo-os crerem quando estiverem enfermos e aflitos. Conceda, Senhor, que todos aqueles que estão ouvindo esta noite tomem uma atitude em seus corações e façam esta decisão por ti, possam eles receberem Cristo em seus corações agora mesmo. E eles possam vir a este templo Ângelos e nos falar a respeito que eles receberam Cristo como seu Salvador pessoal e então serem batizados no companheirismo de alguma boa igreja. Conceda isto, Senhor, e para os doentes e os aflitos que estão no hospital ouvindo, em seus lares ou nos carros, ou através da terra, qualquer que seja o lugar, possa o mesmo Espírito Santo que guiou Rebeca para receber a mensagem, possam eles compreenderem isto. Isto é o mesmo Espírito Santo que os guiou a sintonizar esta estação esta noite, e possam eles serem curados de todas as suas doenças e enfermidade. Conceda isto, Pai, e todos aqueles que estão aqui na Divina Presença, possas tu encher seus corações com o Espírito Santo e curar cada pessoa que está agora na Divina Presença. Conceda isto, Senhor, porque nós entregamos isto a ti no nome de teu Filho, o Senhor Jesus. Amém. Vamos cantar uma estrofe deste hino. Eu estou vindo, Senhor. Você viria, Billy. Você viria aqui e me ajudaria a dirigir este hino se deseja. E ouvinte, crendo que você tem feito uma grande decisão agora para o Senhor Jesus, que você sente que você está curado de sua enfermidade e seus pecados estão sob o sangue. Possa o Senhor Deus te abençoar enquanto cantamos este hino. Certo. Vindo, Senhor, vindo agora a ti. Lava-me, limpa-me em teu sangue que flui do Calvário. Vamos levantar nossas mãos aqui no templo agora enquanto cantamos. Senhor, eu estou vindo. Senhor, vindo agora a ti. Lava-me, limpa-me em teu sangue que flui do Calvário. Quantos aqui agora têm feito sua decisão que desta noite em diante se agarrarão na imutável mão de Deus até receberem o que vocês pediram? Deus te abençoe. Eu creio que você irá deste edifício esta noite com o que quer que seja que você pediu. Isto será seu. Agora é a hora de chamarmos a fila de oração. Espaço em branco na fita. Ed. Este grupo do Templo Ângelos comigo para a Austrália, observar o que toma lugar, ou em Siam, antigo nome da Tailândia, NT, ou em algum lugar, ultramar. Nós vemos assentado presente esta noite o irmão Julius Stadsklev, capitão Stadsklev, de Barstow, capelão do Exército dos Estados Unidos. Agora dos números 50 a 60, permaneçam enquanto eles estão. Irmão Stadsklev estava comigo na África e estava lá, em Durban, aquele dia, quando 30 mil pagãos receberam Jesus como seu Salvador pessoal naquela ocasião. Onde está você, capelão? Você está aqui? Aqui está ele. Você poderia ficar em pé por um minuto? Bem, o irmão Stadsklev foi uma testemunha disto lá. Ele escreveu o livro Um Profeta Visita a África. Perceberam que foi 10 vezes mais que no dia de Pentecostes? 10 vezes maior que Pentecostes. 30 mil nativos receberam Jesus como seu Salvador pessoal ao mesmo tempo. Quebraram seus pequenos e velhos ídolos que eles carregavam, fizeram pedaços deles. Dr. Baxter disse, Irmão Branham, eu creio que eles quiseram dizer cura física.
eles não quiseram dizer que receberam a Cristo. Disse: é melhor deixar isto se repetir outra vez. Eu disse: eu não quis dizer cura física. Eu orarei por você mais tarde. Eu me refiro àqueles que querem receber a Cristo como seu Salvador pessoal. Se você é realmente sincero, atire seus ídolos ao solo. Foi como uma tempestade de pó. Vê? O Evangelho é o que atrai a atenção das pessoas. Mas é claro, nós americanos, nós somos muito intelectuais para crer nisto, vocês sabem. Então é algo à moda antiga. Eles estão pegando isto de onde estamos deixando isto. É isto. Certo? Onde quer que você esteja de 50 a 75, agora tomem seus lugares. Somente os números de 50 a 75. Tomem seus lugares lá atrás, naquela fila bem ali. Se você... ou talvez você poderia ir pelos lados. Eu creio... você não acha que talvez seria melhor abrir a porta e deixá-los descer? Ou vir direto aqui? O irmão Mike disse para descer por este caminho e tomar sua posição. Oh, quão feliz eu estou em saber que as pessoas ainda têm fé em Deus. Eu não trocaria minha fé em Deus se algo me prometesse que eu poderia viver 10 mil anos aqui na Terra e tivesse toda a Terra em minhas mãos e fazer o que eu quisesse. Eu recusaria isto positivamente, para receber Jesus Cristo como meu Salvador pessoal. Isto é, Ele tem sido minha vida, Ele tem sido minhas esperanças. Ele tem... se o fim do mundo quando Jesus vier... e digo isto, eu não estou dizendo isto porque eu estou diante de vocês. Naquele dia, se eu caminhar diante dele e ele disser: você não merece vir ao meu céu, eu diria: é verdade, Senhor, eu não mereço isto. E se ele me recusar, eu ainda o amarei onde quer que eu esteja. Eu o amo. Algo aconteceu a mim cerca de 32 anos atrás. Cristo veio ao meu coração. E isso tem sido a coisa mais grandiosa. Irmão Mike, eu acho que agora estamos acima dos 75. Não estamos? 75 a 100. Agora tome seus lugares ali. Isto é todos os que estão com cartões de oração agora. Apenas tome sua posição ali na fila, 75 a 100. Tudo bem, breve a fila será. Filas quase por todo o caminho ao redor do Templo Angelus, indo ao pátio exterior, AOS corredores lá fora, a fila de oração está sendo formada. E ouvintes, eu gostaria que você pudesse ver isto, ver pessoas vindo com grande expectativa. Nota-se em suas faces. Alguns deles estão vindo e talvez pensando: bem, eu tenho sofrido por muito tempo, mas esta é minha noite. Eu estou fazendo minha decisão por Cristo. Eu estou vindo agora crendo nele como curador, como eu creio que é meu Salvador. Agora, amanhã à noite, como eu disse, será a conclusão deste encontro. E eu gostaria de ver você, ouvinte. Espaço em branco na fita Ed. Muitos de vocês aqui. Aquele companheiro que uma vez contrataram para vir e me hipnotizar, sentando em uma fila como esta. Eles os tinham em um destes acampamentos do exército para hipnotizar soldados e fazê-los latir como cachorros. E agir, vocês sabem, de que maneira fariam, apenas sob hipnotismo. E este companheiro veio e o diabo enviou ele a OS arredores, ia hipnotizar-me na plataforma. Vocês se lembram quando isto aconteceu em Montreal? E quando ele fez isto, e senti aquele espírito maligno, e me virei. Eu disse: por que o diabo colocou isto em seu coração? Ele me olhou de maneira realmente estranha e baixou sua cabeça. Eu disse: você está tentando hipnotizar um servo do Senhor? Ele pensou que era telepatia. E eu disse: porque você tem feito isto, Deus julgará você por isto. Vejo isto em você. E eles o tiraram de lá paralítico, e ele está paralítico até hoje. Nós não estamos brincando. Brincando de igreja agora, lembrem-se. Lembram-se dos dias quando alguém tentou ir e tentou expulsar um espírito maligno nos dias de Paulo? Você sabe o que aconteceu a ele? Uma epilepsia, e isto veio sobre eles? Certamente. Então agora lembrem-se, na fila de oração isto... Eu não estou tomando discernimento na fila de oração. Eu simplesmente vou orar por vocês. Durante toda a semana,
tem havido discernimentos através de reuniões aqui com pessoas que simplesmente se reúnem. Mas esta noite é apenas oração, a menos que o Senhor me detenha e me diga algo para alguém. Quantos neste edifício, esta noite, nunca viu um de nossos cultos antes? Deixe-me ver sua mão. É uma boa coisa não virem todos ao Templo Ângelos na mesma noite. Eles ficam amontoados no parque. Simplesmente quase uma nova multidão toda noite. Você deve saber, Jesus Cristo não disse ser um curador. Ele disse, não faço nada a não ser que meu Pai me mostre. Mas ele poderia. Ele conhecia as pessoas. Ele falou quem eram elas, quais eram seus nomes. Quantos de vocês novatos creem nisto? Felipe falou. Ou Natanael, onde Felipe o encontrou embaixo de uma árvore orando, falou quem ele era. Disse a Pedro qual era seu nome, e por isto eles creram que ele era o Messias. Aquele era o sinal do Messias, e ele foi ter com os samaritanos. Vê, ele nunca foi aos gentios, nem deu comissão aos seus discípulos para o fazerem. Ele disse, não vá pelo caminho dos gentios, mas ide antes às ovelhas perdidas de Israel. Mas os samaritanos estavam esperando pela vinda do Messias. Quantos sabem que isto é verdade, digam, amém. Bem, se eles estavam procurando, ele teve que fazer-se a si mesmo conhecido. Ele passou pelo caminho de Samaria, ele encontrou uma mulher, e ela estava vivendo em adultério, e ele disse a ela, vá, traga seu marido e venha aqui. Ela disse, não tenho marido. Disse, isto é certo, você tem cinco, e aquele com quem você está vivendo não é seu marido. Ela disse, Senhor, vejo que tu és um profeta. Agora, ouçam a voz daquela mulher. Nós sabemos, ela disse, vejo que tu és um profeta, mas sabemos que quando o Messias venha, ele nos falará todas estas coisas. Agora, quantos conhecem aquela escritura? São João 4, diga, amém. Aquele era o sinal do Messias. Ela não podia entender quem era ele. Ela disse que ele devia ser um profeta. Mas quantos sabem que o Messias ia ser o Deus profeta? Digam, amém. Certamente, se você já leu a Bíblia, Moisés disse, o Senhor teu Deus levantará um profeta como eu. Ele virá e sucederá que aquele que não ouvir... Esta é a razão porque eles estavam procurando por isto. Esta é a razão porque o verdadeiro judeu creu nele quando ele manifestou o sinal do profeta. O judeu incrédulo, o tipo clássico, eles disseram, este homem é um adivinhador, um Beelzebu. E qualquer um sabe que a adivinhação é do diabo. Isto é certo, é um espírito perverso. E disse, ele é um Beelzebu. E Jesus disse que isso seria blasfêmia contra o Espírito Santo. Falar uma palavra contra o Espírito Santo seria blasfêmia. Nunca seria esquecido neste mundo ou no vindouro. Agora, quantos de vocês nesta fila de oração e fora da audiência são estranhos para mim? Levantem suas mãos. Vocês sabem que eu não sei nada sobre vocês. Somos estranhos? Aqui, a primeira mulher e os demais que estão na fila, estranhos. Bem então, se o Senhor... Venha aqui, mulher dama. Permaneça lá naquele microfone, bem ali. Agora quero que você olhe para mim apenas um momento. É esta a primeira vez que nos encontramos? Se for, apenas levante a sua mão para que a audiência aqui possa ver. E para os que ouvem pelo rádio, centenas e centenas aqui são testemunhas da mulher, uma jovem mulher com sua mão levantada. Nós nunca nos encontramos antes. Aqui está a Bíblia de Deus. Eu não a conheço, talvez você não me conheça. Agora veja se este não é um quadro perfeito de São João Four. Um homem e uma mulher encontrando-se pela primeira vez. Agora, se eu não a conheço e você não me conhece, e então se o Espírito Santo... Você está aqui por algo. Eu não sei o que é. Pode ser enfermidade, pode não ser, pode ser problema financeiro. Pode ser por alguém mais. Eu não sei. Mas se o Senhor revelar a mim por que está aqui, você crerá que este é o Espírito que foi prometido nos últimos dias, que viria sobre a igreja gentia apenas antes da destruição. Como Jesus disse, como foi nos dias de Sodoma, quando aquele mesmo sinal foi dado,
Você creria nisto? Quantos na audiência visível creriam nisto? Se ambos nós com nossas mãos diante de Deus, nós não conhecemos um ao outro? Simplesmente então, para que vocês na fila possam saber também. Agora permaneça exatamente onde está, apenas para conversar com você, um minuto, para que o Espírito do Senhor nos unja. Agora, ela é uma mulher. Eu um homem. Ela pode ser uma pecadora. Pode não ser. Ela pode ser uma crítica. Eu não sei. Mas o Senhor realmente sabe. Ele pode me revelar isto. E então isto caberia a você, o que pensar disto. Parece que há mais fé na audiência do que na fila aqui, apenas quando você... A unção. Quantos têm visto o quadro daquele anjo do Senhor? Deixe-me ver suas mãos levantadas. É claro. Certamente. Tem sido investigado. Está na Galeria de Artes Religiosas em Washington, D.C., com direitos reservados. O único ser sobrenatural provado cientificamente ao ser fotografado. O quadro que você vê do anjo do Senhor, diante de Deus, o qual eu permaneço, ele não está 2 pés de onde estou agora mesmo. Menos de 60 centímetros de distância, nota do tradutor. A mesma coluna de fogo que guiou os filhos de Israel, ele foi feito carne e habitou entre nós. Fez estes tipos de sinais. Ele disse, eu venho de Deus, a coluna de fogo. Eu volto para Deus. No caminho para Damasco, Paulo o encontrou, e ele foi derrubado. Uma grande luz o cegou e disse, Saulo, Saulo, por que me persegues? Ele disse, quem és tu? Disse, eu sou Jesus. E aqui ele está com sua foto tirada entre nós. Agora, as câmeras não captam a psicologia, o olho mecânico da câmera, algo que toca as lentes. Faça sua decisão agora se você crê nisto, se ele falar a esta jovem mulher. Sim, ali ela, a visão de uma mulher vindo, ela está seriamente enferma. Francamente, ela está pendente de uma operação. A irmã responde, verdade, edição. Vocês ouviram o que ela disse, os ouvintes também. É verdade. Agora, como isto sucedeu? Como eu pude saber? Eu não poderia dizer a você o que eu disse agora. Aquilo foi o Espírito de Cristo usando minha voz. O Espírito Santo falou, expressão que eu não sei nada a respeito. Você diz, você deve ter adivinhado isto, irmão Branham. Agora, todos que estão na audiência visível, que ouviram e viram isto perfeitamente, digam amém. A congregação diz, amém, Ed. Os ouvintes ouçam isto. Agora, se vocês acham que isto foi uma adivinhação, eu falarei com a mulher. Ela está chorando. Por quê? Eu estou olhando para a mulher e aquela luz está ao redor dela. O que é isto? Para vocês cientistas que devem estar ouvindo, é uma outra dimensão. É um outro mundo. Agora vamos ver o que toma lugar. Sim, eu a vejo em um consultório médico. Ele a examinou? Sim, ele falou sobre uma operação. E aquela operação é na glândula feminina. Isto é correto. E eu vejo algo ou outra coisa. É sobre seu ouvido. É seu ouvido esquerdo. Tem um crescimento nisto e deve ser operado, ou como o doutor disse. Isto é, assim diz o Senhor. Você crê agora, irmã? Vocês creem, ouvintes? Eu sei que sim. Vocês creem aí fora? Agora veja, é exatamente o que Jesus disse que tomaria lugar antes do fim da era gentia. O Messias, não eu, eu sou um homem. Este é seu espírito. A mesma unção que você sente é o mesmo espírito que está aqui falando. Isto é, isto não é apenas um presente. Você deve ser como o Dr. Duffield aqui. Ele é um pregador. Quando ele prega, ele tem esta unção. Vocês, ministros, têm aquela unção. Vocês, que falam em línguas, têm esta unção, se isto realmente é o Espírito Santo falando através de você. Vê, é o mesmo Espírito, somente operando em diferentes formas, para provar que o que as Escrituras dizem é certo. Agora, para alguém no rádio lá fora, Paulo disse, se todos vocês falam em línguas, e os indoutos veem, os inconversos, eles dirão que todos vocês estão loucos. Mas se um for um profeta, profecia, e revelar coisas do coração, então eles cairão e dirão,
Realmente Deus está com vocês. Agora, você critica o Pentecostes por falar em línguas. E quanto a isto? Faça sua decisão esta noite. Venha a Ele e creia. Vamos orar agora por esta mulher. E pelo resto de vocês na fila, se o Espírito Santo me falar algo definitivamente, eu permanecerei com você. Se não, quantos de vocês, se ele não disser uma palavra mais, mas apenas vá em frente? Você ainda está crendo que Jesus Cristo tem feito você estar bem pela sua expiação. Não porque o irmão Branham orou por você, não porque nós estamos impondo nossas mãos sobre você, mas porque esta é sua promessa. Estes sinais seguirão a todos que creem. Você vai crer? Levante suas mãos se vocês vão crer. Todos. Todos na audiência creiam agora. Você tem feito sua decisão. Assunto encerrado. Você crê nisto? Certo. O Senhor abençoe a este grande grupo aqui na audiência visível e também na audiência invisível até que saiamos do ar. Eu pensei que nós fôssemos sair do ar às 9:30, como sempre, mas vejo que as luzes ainda estão ligadas e que estamos no ar. Então esteja em oração, onde estiver, enquanto estas pessoas passam pela fila de oração, para que seja orado por ela. Venha, querida irmã, grande Espírito Santo, o qual tem revelado as condições desta mulher, ou seu coração, o que quer que isto tenha sido, eu oro para que tu concedas a ela seu desejo, no nome de Jesus Cristo. Amém. Deus te abençoe. Vá crendo. Agora, aqui vem uma mulher. Eu não a conheço. Ela é uma mulher de cor. Mas então vocês sabem que o Espírito Santo ainda está aqui após falar. A mulher vai morrer se Deus não a ajudar, porque paira sobre ela uma sombra escura de câncer. A morte a está atacando. Você crê que Deus curará você disto, senhora? Venha aqui. Ó Senhor, eu oro por esta mulher. Somente Tu podes curá-la. E esta grande igreja do Deus vivo, neste país afora, estão em oração. Permita nossa irmã viver no nome de Jesus Cristo. Amém. Não duvide, creia. E sucede que, da mesma maneira, esta sombra está sobre a próxima mulher que está vindo. Você tem câncer. Se você crê que Deus te cura, venha agora. E não duvide, mas creia que você vai ser curada. E, Senhor, eu oro para que Tu concedas isto a ela e permita ser curada em nome de Jesus Cristo. Amém. Agora não duvide. Ficará. Seu coração ficará bem e você estará bem. E se você crer, você que está vindo, artrites deixarão você e você estará bem. Você crê nisto? No nome do Senhor Jesus, conceda a cura a esta mulher. Amém. Agora venha, irmã. Você crê que Deus pode fazê-la estar bem? Venha e vamos orar. No nome de Jesus Cristo, possa nossa irmã ser curada. Amém. Certo. Se eu não disser uma palavra a você, você sabe que eu sei o que há de errado com você. Você está ciente disto. Mas se eu não disser uma palavra a você, você crê que suas costas... Você crê que você vai ficar bem de qualquer maneira? Certo, prossiga. Eu disse de qualquer maneira. Vê? Deus te abençoe e seja curado. Amém. Você crê que você poderia ir e comer agora e seu estômago estará tão bem quanto possa estar? Correto. Vá você mesmo e pegue um hambúrguer e coma, e desfrute isto em nome do Senhor Jesus. Ó Senhor Deus, eu oro que Tu concedas a cura de nossa irmã no nome de Jesus. Agora orem por mim, vocês na audiência. Estas visões são... Eu não posso me apartar delas. Para fazer, eu vou ter que parar a fila apenas por um minuto. Vê? Porque as visões vêm constantemente. Então apenas mantenham-se orando para que Deus me permita permanecer aqui. Visões te enfraquecem. Quantos entendem isto, digam: Amém. A congregação diz: Amém. Edição. Vocês se lembram da pequena mulher que tocou suas vestes? Uma mulher tocou suas vestes e ele se virou e disse: Quem me tocou? Ele olhou ao redor até que encontrou a mulher.
e ele disse a ela de seu fluxo de sangue. A fé que ela tinha a curou. Agora, se uma visão fez com que o Filho de Deus se sentisse fraco, o que faria isto para mim, um pecador, salvo pela graça? Há somente um caminho que eu possa permanecer aqui, e isso porque ele prometeu. As obras que eu faço, também as fareis, e maiores do que estas fareis. Eu sei que a tradução King James diz maiores, a qual não poderia ser maiores e sim numerosas, vê? Porque ele ressuscitou os mortos, parou a natureza, fez tudo. Mais que estas vós fareis, porque eu vou para meu Pai. Senhor, eu oro que tu cures nosso irmão e faças com que ele esteja bem no nome de Jesus. Amém. Certo. Venha, irmã. Lá está novamente. Se manifesta assim que ela se move. Agora olhe. Se você acha... Olhe aqui. Você crê que Deus pode curar este tumor e fazê-la estar bem? Correto. Vá, crendo. Senhor, no nome de Jesus Cristo possa ela ser curada. Aqui está isso novamente. Vê? Podem ver esta luz? Olhe. Olhem aqui. Vem aqui entre eu e a mulher? Agora, a mulher, eu a vejo se afastando da mesa. Vê? Problemas estomacais. Vê, é como eu sei. Isto é certo, não é, senhora? Isto é certo. Vá agora e coma, isto a deixará. As sombras têm se ido de você, apenas tenha fé. Agora venha crendo com todo o seu coração. Senhor Jesus, eu oro pela mulher, que tu a cures no nome de Jesus Cristo. Conceda isto, Senhor. Venha, irmã. No nome do Senhor Jesus Cristo, nós colocamos nossas mãos sobre ela juntamente com esta grande e resgatada Igreja de Deus, orando conosco. Ela precisa ser curada. Amém. Venha. Agora ore, esta mulher aqui. Vê, está bem aqui novamente. Vê. Você crê que seus problemas de coração a deixarão? Você ficará bem? Senhor, no nome de Jesus, cure-a e faça que se sinta bem. Vê, o que é isto? Não é realmente... O que é... Vê, esta é uma condição nervosa que causa palpitações. Principalmente depois que você come, isso é pior que nunca. Você pode chamar isto de problema de coração, mas realmente é uma condição nervosa. Vá, crendo agora, e ele, esta agitação não te causará dano. Senhor Jesus, eu oro que tu cures o homem no nome de Jesus Cristo. Amém. Venha, Senhor. Venha, irmão. Você crê agora? Então vá agora e se alimente. Tudo tem se acabado agora, os problemas estomacais se têm ido. Creia agora. Correto. Chinesa? Japonesa. Correto. Seu povo atrás de você, talvez, venha adorar Buda. Mas você é uma cristã? Creia em Cristo, porque eu sinto seu espírito ver que você é bem-vinda. Agora você está com a sombra da morte e você percebe isto. Mas... com este câncer, mas você crê que Jesus te curará e então você levará a mensagem ao seu povo japonês? Eu pretendo visitar sua terra em breve. Deus te abençoe. Venha aqui, deixe-me orar por você. Ó Senhor, Criador dos céus e da terra, abençoe esta mulher e cure-a no nome de Jesus Cristo para sua glória. Amém. Deus te abençoe, irmã. Venha agora crendo. Ó Senhor, eu oro por nossa irmã, que tu a cures e faças com que ela se sinta bem no nome de Jesus Cristo. Amém. Venha, meu irmão. Ó Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, possa nosso irmão ser curado. Amém. Correto. Venha, meu irmão. No nome do Senhor Jesus Cristo, possa nosso irmão ser curado. Amém. Agora venha, senhora. Vê. É alguma outra coisa sobre isto. Se você não disser algo às pessoas, eles parecem não responder a isto. Não, não olhe para isto. Cada um. Isto não te cura. Apenas creia que está curado. Agora, apenas olhe aqui esta mulher. Agora, é esta a próxima pessoa? Certo, nós somos estranhos. As pessoas podem ver que você tem um papo em sua garganta. Agora, eles podem ver isto. Mas, por outro lado, você parece saudável. Agora, deixe-me ver... se o Senhor me revelará o que há de errado. Sim, um problema feminino. Esta é a razão porque você está aqui, para que seja orado por você. Isto é certo. Agora vá e creia e seja curada no nome de Jesus Cristo. Vê? Uhum. Vê, isto é. Você poderia fazer isto, mas isto me enfraquece.
Bem, senhora, venha aqui agora. Vamos, vamos orar. Senhor Deus, no nome de Jesus Cristo, possa ela ser curada. Amém. Venha, irmã. Estejam em oração toda a igreja agora, em todos os lugares. No nome de Jesus Cristo, cure nossa irmã. Amém. Senhor, no nome de Jesus Cristo, cure nossa irmã. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, cure nosso irmão. Amém. No nome de Jesus Cristo, Pai, eu coloco minhas mãos sobre este irmão. Tu dissestes que estes sinais seguiriam aqueles que creem. Amém. Deus Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo, possa nossa irmã ser curada. Pai, está escrito, estes sinais seguirão aos que crerem. Se colocarem as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. Faço isto em nome de Jesus Cristo. Amém. Agora não tema. Vê? Você está com medo de um ataque de coração. Vê? Mas não se preocupe com isto. Você não vai tê-lo. Deus te abençoe. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, cure nossa irmã. Amém. A razão pela qual falei isto, para ambas audiências, visível e invisível, é porque a mulher estava com medo de morrer. Vê? Ela... Certo. Venha. Você parece um homem saudável, mas você está precisando de uma operação, um tumor. Você crê que Deus vai te curar? Certo. Então vá e seja curado no nome de Jesus Cristo. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, cure nossa irmã. Amém. Senhor, no nome de Jesus Cristo, cure este nosso irmão. Amém. Você crê que Deus vai te curar, meu irmãozinho? Ó Deus, no nome de Jesus Cristo, conceda a cura de meu irmão. Amém. Senhor, no nome de Jesus Cristo, cure este meu irmão. Amém. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, cure meu irmão. Amém. Parece que eles precisam de... O que vocês acham de termos uma fila de oração para discernimento amanhã à noite? Poderia ser desta maneira? Vê ou o... Você gostaria de uma linha melhor onde todos vêm através dela? Levante suas mãos a que você achar melhor. A fila que todos vêm? Certo. Muito bem. Então ajam agora. Venham e creiam nisto. Vê, o Senhor está aqui. O Senhor faz estas coisas. Deus pode conceder isto. Você vem há muito tempo com isto, não é, irmã? Você crê que ele a fará sentir-se bem? Agora posso ver que há algo crescido em seu olho. É verdade. Mas eu vejo você vindo de uma longa distância. Você não é desta cidade. Não. Você crê que Deus pode me dizer de onde você é? Longe, cerca de 1.500 milhas. Aproximadamente 2.400 quilômetros NT. Em Montana. É de onde você vem, Montana? Certo. É um câncer. Você teve uma operação. E não resolveu nada. E você dirigiu todos estes... Percorreu todo este caminho aqui para mim orar por você. Isto é, assim, diz o Senhor. Se está certo, levante sua mão. Nós somos totalmente estranhos um para o outro. É verdade. Esta é a primeira vez que nos encontramos. Certamente, Deus responderá a oração por você. Venha aqui agora. Deixe-me orar por você. Agora, se os do rádio estão ouvindo, esta mulher, eu nunca a tenho visto em minha vida. Ela apenas veio aqui e eu me detive por um momento com ela, porque ela teve como, parece um, algo direto bem entre os seus olhos. E o Espírito Santo tem recém me revelado estas coisas. E eu não conheço a senhora, nunca a vi em minha vida. Este é nosso primeiro encontro. Não é isto certo, senhora? Correto. Diga-o então à audiência. No rádio? Vê, nós estamos no ar. Isto é certo. Correto. Você ama o Senhor? Agora nós vamos pedir a Deus que remova isto. Pai Celestial, amaldiçoado seja este inimigo. Satanás, você tem se escondido do médico, mas não pode se esconder de Deus. Saia daí. No nome de Jesus Cristo, deixe-a. Amém. Agora, vá regozijando e esteja bem. Escreva e mande-me seu testemunho. Certo. Correto. Os pequenos companheiros venham aqui em cima. Senhor, a respeito destes pequenos, está escrito, deixai vir a mim as criancinhas e não as impeçais. Agora, se tu estivesse aqui, tu colocarias tuas mãos sobre eles e eles estariam bem.
Seus preciosos corpos estão na mão direita do Deus Todo-Poderoso esta noite no céu, e envies o Espírito Santo para continuar o trabalho. Eu coloco minhas mãos sobre eles no nome de Jesus Cristo. Amém. E para esta irmã, no nome de Jesus Cristo. Amém. Deus te abençoe agora. Vá, crendo. Certo. Venha, Senhor. No nome de Jesus Cristo, eu oro por meu irmão. Amém. Venha, meu irmão. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, eu oro por ele e por sua cura. Amém. Deus te abençoe, Senhor. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, eu oro por sua cura. Amém. Ó Senhor, cure este homem ao passar. Possa ele não passar por mim, mas sob a cruz de Cristo, possa ele ser curado. Amém. Venha, minha irmã. No nome de Jesus Cristo, possa nossa irmã ser curada ao passar sob a cruz. Amém. Senhor, enquanto esta mulher vem, possa sua decisão ser aquela pela qual ela tem se decidido. No nome de Jesus Cristo, possa ela ser curada. Amém. Vê, quantas pessoas... Se não há nada para dizer a elas, elas... Como irei usar meu ministério? Vê, a maneira que o Senhor me disse era para apenas pegar alguém, falar com ele e assim por diante. Deixe que o resto deles creiam. Vê, e termos apenas uma oração congregacional. Mas vê você como é, agora, aqui, assim que você saberá que o Espírito Santo, esta mulher e eu... Você é a próxima pessoa na fila aqui? Nós somos estranhos um para o outro? Jesus Cristo nos conhece a ambos, você crê nisto? Se Deus revelar a mim qual o seu problema, você parece uma mulher saudável. Mas se você... Então a audiência verá que nós nunca nos encontramos antes. Esta é nossa primeira vez. Isso está correto? Se é, apenas levante sua mão para que as pessoas vejam. Certo. E agora? Eu não tenho nem ideia do porquê você está aí. Mas o Espírito Santo me revelará o porquê você está aí. Aceitará isto como sendo de Cristo? Algo em seus olhos? Então, um tumor na cabeça. Isto é certo. Atrás em seus cabelos, não pode ser visível, mas está sob seus cabelos. Sim, está correto. É verdade. Você não é desta cidade. Você é de Long Beach. Você crê que Deus pode me dizer quem você é? Senhorita Wiggs, é exatamente isto. Certo. Agora vá para casa e creia. Agora o mesmo Deus que conheceu quem Pedro era, conhece quem você é. Certo. Muito bem. Ó Senhor, no nome de Jesus Cristo, cure... Você crê de todo o seu coração? Agora, estejam orando por estas pessoas agora. No nome de nosso Senhor Jesus, cure, Senhor. Venha, querida irmã. Venha, crendo que você será curada. Deus Pai, enquanto ela passar sob a cruz, possa o Deus do céu curar seu corpo. Amém. Venha, irmã. Deus, no nome de Jesus Cristo, ser curada. Amém. Deus, no nome de Jesus Cristo, possa nossa irmã ser curada. Amém. Deus, no nome de Jesus Cristo, possa nossa irmã ser curada. Amém. Agora venha crendo, regozijando. Vê? No nome de Jesus Cristo, possa nosso irmão ser curado. Venha, irmão. No nome de Jesus Cristo, possa nosso irmão ser curado. Deus te abençoe. Esta é a maneira. Amém? É a maneira para ser curado. Pai, no nome de Jesus Cristo, possa nossa irmã ser curada. Amém. Deus Pai, eu coloco minhas mãos sobre meu irmão. No nome de Jesus Cristo, possa ele ser curado. Amém. Deus, eu oro por nossa irmã que tu cures a ela em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus, veja este com paralisia. Possa ele ser curado enquanto nós o abençoamos em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus abençoe nossa irmã enquanto ela vem para sua cura no nome de Jesus Cristo. Amém. Agora lembrem-se, eu não sou um curador. Eu apenas oro pelos enfermos. Deus responde à oração. Senhor, no nome de Jesus Cristo, faça nossa irmã se sentir bem. Amém. Se você crer, este velho nervosismo deixará você. Você crê nisto? Certo. Vá regozijando-se. Amém. Senhor, responda na oração enquanto eu oro por nossa irmã no nome de Jesus Cristo. Amém. Venha, irmã. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, possa ela ser curada. Amém.
Venha, irmã. No nome de Jesus Cristo, possa nossa irmã ser curada. Deus Pai, no nome de Jesus, teu Filho, eu peço a cura por nossa irmã. Amém. Deus Pai, no nome de Jesus Cristo, eu peço a cura para minha irmã. Deus Pai, eu peço no nome de Jesus Cristo, por sua cura. Amém. Venha, irmã. Você crê? Eu vi que você era uma crente quando entrou aqui. Você teve suas altas e baixas na vida. Quer um grande passo decisivo, mas você está pendente desta operação agora. Você crê que Deus te cura? Tirar o tumor, tirar do útero e fazê-la sentir-se melhor? Você crê nisto? Então vá e receba isto no nome do Senhor Jesus. Amém. Ó Senhor, eu oro por nossa irmã. No nome de Jesus Cristo, possa ela ser curada. Senhor, eu oro por nossa irmã. No nome de Jesus Cristo, possa ela ser curada. Venha, meu irmão. No nome de Jesus Cristo, eu oro a Deus para que ele seja curado. Amém. Venha, irmã. Senhor, eu coloco minhas mãos sobre nossa irmã no nome de Jesus Cristo. Amém. Certo. Está crendo com todo o seu coração agora? No nome de Jesus Cristo, possa eles te deixarem. Amém. Deus abençoe esta pequena senhora e aquele que a tem trazido, no nome de Jesus Cristo. Amém. Deus te abençoe, irmã. O Senhor abençoe e cure nossa irmã no nome do Senhor Jesus. Amém. O Senhor do Senhor Jesus. Amém. Venha, irmã. No nome do Senhor Jesus, Deus abençoe e cure nossa irmã. Amém. Agora, irmão, você está crendo? No nome de Jesus Cristo, vá e esteja bem. Deus, no nome de nosso Senhor Jesus, cure nosso irmão. Amém. Deus Pai, eu oro pela irmã no nome de Jesus Cristo por sua cura. Amém. No nome de Jesus Cristo, eu coloco minhas mãos sobre nossa irmã para sua cura. No nome de Jesus Cristo, eu coloco minhas mãos sobre nossa irmã por sua cura. Este é o final da fila de oração, a esta hora, para esta parte. Agora, a grande cura vem do lado de fora. Eu quero que algum de vocês, irmãos, sentados na frente... São crentes sentados aí? Aqui em cima, na frente destas filas aqui. Ministros, e assim por diante? Caminhem até aqui e coloquem suas mãos sobre estas pessoas bem aqui, alguns de vocês crentes no edifício. Está bem. Obrigado, irmãos. Tudo bem. Agora, eu quero que vocês olhem quantos estarão orando por vocês. Agora, quantos lá fora precisam de cura? Levantem suas mãos. Agora, se todos que têm suas mãos levantadas são crentes, balancem suas mãos assim. Certo? Agora, você coloque sua mão sobre alguém que está movendo suas mãos próximo a você. Se fizerdes isto, e crer, não duvidar, mas crer. Agora inclinem suas cabeças e ore você mesmo. Você ore pela pessoa próxima a você. Eu vejo duas ou três mulheres aqui que têm suas mãos levantadas, ninguém com suas mãos sobre elas. Coloque suas mãos sobre uma destas mulheres aqui à minha esquerda. Alguém coloque suas mãos. Não ore por você mesmo agora. Ore pela pessoa próxima a você. Eu quero que vocês saibam que Deus responde suas orações. Agora, assim que você sentir que uma pessoa está orando por você e você está curado, eu quero que se ponha em pé. Cada um que sente que está curado, assim que você tem feito sua decisão e crê que está curado agora, eu quero que se levante, cada um que crê quando estiver curado. Agora, eu vou orar por toda a audiência. Senhor Deus, eu não vejo por que cada pessoa não deveria ser curada. Ó Senhor, nós cremos. Nós cremos no mensageiro. O mensageiro é o Espírito Santo. Nossa decisão está feita agora mesmo. Nós cremos nisto. Agora, Satanás, nós vimos a você para dizer que você é somente um fanfarrão. Você não tem mais direitos legais para segurar estas pessoas. São herança de Deus. Eles são seu povo. Saia deles. No nome de Jesus Cristo, deixe o anjo de Deus, o qual está presente, a grande coluna de fogo, que está suspensa aqui neste edifício agora,
Ele mesmo tem provado estar aqui diante das pessoas, mostrando sua evidência estando aqui. Saia, Satanás, no nome de Jesus, o qual está vivo esta noite para fazê-lo deixar as pessoas. Agora, todos que aceitaram sua cura, fiquem de pé. Todos no edifício que agora aceita sua cura, fique de pé. Louve a Deus. Aí está. É isto. Amém. Agora vamos cantar. Eu o louvarei. Todos no máximo de suas vozes. Venha, Billy. Eu o louvarei. Eu o louvarei. Eu... Levantem suas mãos agora. Você tem feito sua decisão? Balance suas mãos e permaneça de pé. Se você tem feito sua decisão, balance sua mão. Todos os povos lhe deem glória, porque seu sangue pode lavar toda a mancha. Vamos cantar novamente e mais alto agora. Eu o louvarei. Diga isto. Eu o louvarei. Louve ao Cordeiro morto pelos pecadores. Todos os povos lhe deem glória, porque seu sangue... E assim chegamos ao final do audiolivro Tempo de Decisão. Essa mensagem, Tempo de Decisão, foi pregada originalmente em inglês pelo reverendo William Marion Branham em 18 de abril de 1959, sábado à noite, no Templo Angelus, em Los Angeles, Califórnia. Traduzida na íntegra do inglês para o português e distribuída por A Voz do Sétimo Anjo, Phone Fax 045-368, MEL 77, Caixa Postal 577, CEP 85900970, website www.luzdoentardecer.org, e-mail maiasfamilyluzdoentardecer.org, Toledo, Paraná, Brasil. Agradecemos a cada um de vocês que tem prestigiado este trabalho de evangelização, comentando, compartilhando e dando seu like. Tudo isso é muito importante para que este trabalho tenha continuidade. Deus te abençoe, no nome de Jesus Cristo, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. E nós estamos na última era, outra não se espera, é melhor se preparar. Era preciso um profeta nesses dias, com a mensagem de Elias para tudo restaurar. Era preciso um profeta nesses dias, com a mensagem de Elias para tudo restaurar.